Os peixes. O peixe é um animal que vive e respira na água. Todos os peixes são vertebrados, têm espinha dorsal e a maioria respira por guelras e tem barbatanas e escamas. De acordo com registros fósseis, peixes estão na Terra há mais de 500 milhões de anos. O número total de espécies vivas de peixes é de cerca de 32 mil. Thank you.
Um dos motivos pelos quais os peixes são tão diversos é que 70% do planeta é coberto por água. Os peixes são de sangue frio, o que significa que sua temperatura corporal interna muda conforme a temperatura ambiente muda. As barbatanas de um peixe são usadas para equilibrar e ajudar a impulsionar e orientar na água. O objetivo geral das nadadeiras é fornecer movimento, capacidade de manobra e estabilidade. Thank you.
Do lado de fora da pele, a maioria dos peixes tem escama. Elas se sobrepõem em fileiras e ajudam a proteger os peixes contra ferimentos e infecções. Para respirar debaixo d'água, peixes possuem guelras que filtram o oxigênio da água e o levam diretamente para o sangue do peixe.
Os peixes têm um órgão conhecido como bexiga de ar, que os ajuda a se moverem para cima ou para baixo e ajustam sua profundidade. Thank you.